aquela reformazinha na salamandra. Ela tava aqui, com o tempo ela desgastou, abriu, aí tava entrando muito ar. Eu tirei, era só parafusado, né? Eu soldei, aproveitei e dei aquele upzinho, que o inverno tá chegando. Tive que fazer a regulagemzinha da saída da fumaça nova também. Aqui também tive que mexer. Tá aí. Espero que a cor combine e que o preto, né, mesmo sendo de alta temperatura, dure algum tempinho. Isso aí.